Oi, gente! Mais um vídeo aqui no canal, dessa vez de comprinhas de maquiagem. Como eu tô distante da câmera, eu vou dar um zoomzinho pra vocês verem melhor os produtos, tá bom? E hoje eu vim mostrar as comprinhas da Ulta Beauty, que minha amiga, que eu posso chamar de inimiga, né? Porque pra me levar numa loja dessa, no final da viagem, só sendo inimiga, vem aqui, querida. Foi sacanagem, cara. Amiga que amiga não faz isso não, cara. Tô chateada com você, tá? Não era pra ter feito isso comigo. Mentira, amiga, te amo. Nosso dia foi maravilhoso, gente. A gente se realizou naquela loja. Que coisa maravilhosa. E eu vim mostrar hoje pra vocês, tá bom? Tudo que eu comprei na Ulta Beauty. Tava com desconto e vou mostrar tudo pra vocês. Então vamos lá, gente. Tem coisas aqui da Ulta. Na verdade, eu vou mostrar outra coisa que eu comprei na Ross ontem, que eu achei máximo isso. Eu vou começar falando por ele. Que é esse concombre. Não sei o nome. Eu fui ler concombre. É uma, resumindo, é uma máscara de pepino pra você colocar nos olhos, gente. E, gente, a cara, na hora você fica assim, gente, que merda que eu tô fazendo. Mas na verdade fica tão gostosinho, geladinho, que eu adorei. Aí foi R$3,99. Ó, não converte, amor, não converte na depressão. Vamos lá, vamos continuar aqui. Agora vamos começar a comprar da Ulta Beauty. Antes que tenha aquelas catistas aí que ficam me reclamando, que não são minhas seguidoras, que minhas seguidoras são maravilhosas. Que tem aquelas pessoas chatas que ficam, ai, como é que a Andressa sabe o preço de tudo? Gente, eu gravo, tem memória pra isso, né, amor? Então eu tô aqui com a nota pra mostrar o preço, tá bom? Pra ninguém ficar falando que eu tô inventando o preço. Vamos às compras. Gente, adorei isso. Precisava? Não, mas comprei. É Dream Blender da Maybelline. Pra aplicar a base, eu corrigi. Olha que fofinha. Ai, achei muito linda, cara. É fofa. Dá essas coisinhas fofas. Foca de grama. Aí, o que acontece? A Ulta tava com aquela promoção de buy one, get one, pela metade do preço. Então, você comprava um e o segundo você comprava pela metade do preço, tá? Então, todos os produtos que eu vou falar a partir de agora, eu comprei naquele buy one, get one, pela metade do preço. Só que... eu vou falar o preço do total dividido por dois, entendeu? Ao invés de eu falar o preço do primeiro, vamos supor, um foi 5 dólares e o outro saiu por 2,50, não. Eu vou juntar 7,50 e dividir por 2. Entendeu? Gente, que vídeo de matemática. Vocês vão entender. Vamos lá. Eu comprei o Pore Filler da NYX, tá? É um negocinho branquinho de poro. E ele foi R$10,49 cada um, tá? Não sei porque comprei dois. Comprei também dois iluminadores da NYX. Deixa eu ver. Foi R$5,62 cada um. R$5,62 cada um. Não comprei muita coisa não, tá? Comprei esse... é um primer em spray. Deixa eu ver quanto é que saiu. Foi R$6,21 que saiu o primer em spray. Também comprei um pó. Pó mesmo, é translúcido, compacto. Que foi R$7,77. E comprei seis lápis de boca, que eu achei lindas as cores. E tava bem baratinho, que foi, acabou saindo por R$2,70 cada um. E eu comprei seis, tá, gente? Seis lápis de cor. De cores de boca. E por último, gente, eu comprei cílio postiço. Eu comprei da Ardell. E cada um foi R$4,50. Cada um desses cílios, tá bom? Ó. E eles são bem grandões. Eu queria um bem drag, sabe? E bem legal. Outra coisa que eu também comprei, não foi na coisa, como é que é o nome? Da Ulta. Mas também foi bom, foi esse Sun Ives, que é Blackhead, que ele é Green Tea Scrub, que é um esfoliante facial de chá verde. E ele é pra tirar os pontos negros. Então, tipo, eu amei. Eu passei ele ontem na pele, a pele ficou bem limpinha, sabe? Uma delícia. E foi R$4,79, achei bem baratinho o preço. E minhas comprinhas da Ulta Beauty e da Ross foram essas, de face no caso, né? E eu espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, clique em gostei. Não se esqueça de comentar aqui no canal e se inscrever também. Um beijo e até os próximos vídeos. Tchau, tchau!